O Largo das Portas de Avis recebeu no dia 7 de julho um arraial maior, que pretendeu promover um momento de convívio e lazer para os idosos e para as suas famílias e, em simultâneo, voltar a reforçar o contacto intergeracional e o valor do papel social dos idosos. Idosos de várias associações de Évora juntaram-se no Largo de Avis para um arraial onde imperou o convívio, bom petisco, boa disposição e muita música. O evento contou com as atuações do Grupo de Acordeões dos Canaviais, Grupo de Cante do Centro de Convívio da Câmara Municipal de Évora e a animação musical de José Fragoso. Este arraial foi dinamizado pela Unidade de Rede de Envelhecimento Populacional do Conselho Local de Ação Social, Câmara Municipal de Évora, União de Freguesias de Évora e Associação de Solidariedade Social dos Professores. O Presidente da Câmara Municipal, Carlos Pinto Sá, a Vereadora da Ação Social, Elia Mira, e o Presidente em Exercício da União de Freguesias do Centro Histórico, Nuno Cabrita, não quiseram perder a festa e participaram no arraial, convivendo com os munícipes.